Boa tarde a todos os participantes. Espero que todos estejam nos ouvindo bem. Eu queria primeiro agradecer a presença de todos nessa tarde chuvosa. Temos, a princípio, 77 inscritos, é um número bem interessante para uma tarde de segunda-feira, mas é o assunto, eu tenho certeza que é muito envolvente. Gostaria de agradecer também à Associação Comercial por podermos ceder esse espaço, a plataforma, poder convidar esses palestrantes que vão trazer um esclarecimento para a gente. E, finalmente, gostaria de agradecer principalmente aos nossos palestrantes, que são pessoas que detêm o conhecimento para poder trazer alguma luz nesse assunto tão complexo. Então, hoje a gente vai ter algumas informações sobre o tema. Eu sei que todo mundo está bem tenso com esse tema, a gente não estava esperando que fosse, no meio da pandemia, ter essa surpresa dessa legislação começar a vigorar, mas já que está aí, a gente tem que aprender um pouquinho e desmistificar um pouco desse assunto tão complexo. Então, hoje, nossa primeira palestra vai ser com a doutora Beatriz. Eu vou ler rapidamente o currículo dela, ele é bem extenso, mas eu vou dar uma pincelada. Doutora Beatriz Maia Lopes Poli, você é advogada, especialista em direito do trabalho e direito das startups, especialista em compliance e anticorrupção, programas de compliance e compliance trabalhista, está cursando MBA em governança corporativa e compliance em proteção de dados. Consultor em compliance, adequação da LGPD e governança corporativa, com experiência em empresas de variados portes e setores. Doutora Beatriz, esclareça um pouquinho para a gente sobre essa legislação e sobre tirar um pouquinho, desmistificar um pouquinho isso para a gente, tá bom? Boa palestra, doutora. Obrigada, Andréia. Obrigada. Gostaria de agradecer à Associação Comercial, a todos que estão presentes. Eu vou compartilhar uma tela com vocês, porque eu tenho uma parte do que eu vou passar para vocês é bem conceitual, então fica mais fácil, fica melhor se eu for compartilhando aqui. Queria saber se todo mundo está vendo. Andréia, você pode falar por todo mundo, se está conseguindo visualizar a tela? Sim, está visualizando. Então, tá bom. Bom, gente, eu vou falar um pouquinho para vocês sobre a necessidade, viabilidade e oportunidades da adequação à Lei Geral de Proteção de Dados. Então, como a Andréia falou, realmente foi algo inusitado. Para quem não estava esperando e não estava convivendo, talvez, com a legislação há tanto tempo, quanto nós, a entrada em vigor dela no meio da pandemia, mesmo porque houve medida provisória, houveram outras prorrogações prévias, anteriores à pandemia, então realmente ficou muito nessa dúvida, né? Vai entrar em vigor, não vai entrar em vigor? A lei, ela é de 2018. A gente já deveria ter, ela já deveria ter entrado em vigor em 2019. Houve uma prorrogação. Com a pandemia, houveram outras tentativas de prorrogação. Era para a lei ter entrado em vigor em agosto de 2020. Por conta dessas prorrogações da medida provisória, ela entrou em vigor no dia 18 de setembro, agora de 2020. Essa lei, ela traz várias obrigações, né, para os empresários, para todas as pessoas que tratem dados pessoais de terceiro no desenvolvimento das suas atividades. Mas aqui hoje a ideia é mostrar para vocês que existe uma necessidade de adequação de todas as empresas, sem sombra de dúvida, mas que essa adequação é possível, ela não é intangível, ela é possível para todas as empresas de todos os portes e segmentos. A gente vai ver que vai ser um pouco menos complexo para empresas menores, que tratem menos dados, menor volume de dados, tá? E um pouquinho mais complexa para as empresas que têm esse tratamento de dados um pouco maior, mais intenso no desenvolvimento das suas atividades. Bom, vamos lá. Antes da gente entrar no tema mesmo, eu acho que é muito importante que todo mundo se familiarize com alguns termos, alguns conceitos, termos técnicos mesmo que a lei traz e que a gente vai ouvir falar muito quando a gente for falar da adequação.
E eu acho que sem esses conceitos básicos, a gente não consegue entender quais são os requisitos que a lei traz para uma empresa ser considerada ou não adequada à lei. O primeiro de todos é dado pessoal, né? Então, o que que é o dado pessoal? Dado pessoal é todo dado relacionado à pessoa natural, identificada ou identificável. Então, aqui, nós temos aqueles dados tradicionalmente, né, dados pessoais tradicionais, são nome, RG, CPF, endereço. Isso são os dados tradicionais, que você identifica uma pessoa com aqueles dados. Acontece que a lei também fala em dados que tornam pessoas identificáveis. E o que que é isso? Dados que quando você faz o casamento, um dado que naturalmente não seria um dado pessoal, mas a partir do momento que você faz o casamento dele com outros dados, ele torna aquela pessoa, aquele indivíduo identificável. Então, por exemplo, a geolocalização de um celular. O puro dado da geolocalização não é um dado pessoal, mas a partir do momento que a geolocalização está vinculada a um aparelho de telefone, aquele aparelho telefônico está vinculado a dados pessoais do proprietário daquele aparelho, aquele dado de geolocalização se torna um dado pessoal. Então, a gente tem que prestar muita atenção a isso, que não são apenas aqueles dados tradicionalmente tidos como dados pessoais, que são dados pessoais para os fins da Lei Geral de Proteção de Dados. Aí, outro conceito muito importante relacionado a dados também, e a importância, né, a valoração que os cuidados com esses dados vão receber pela lei, é a questão do dado pessoal sensível. Então, nós temos os dados pessoais e dados pessoais sensíveis, que são aqueles que relacionam origem racial, étnica, convicção religiosa, opinião política, filiação a sindicato ou organização de caráter religioso, filosófico ou político, dados referentes à saúde, vida sexual, dados genéticos ou dados biométricos. Por que que a lei dá esse nome específico, dado pessoal sensível? O nome sensível já demonstra que a lei despende uma maior atenção, um maior cuidado a esse tipo de dados. E por que que ela faz isso? Porque esses dados são dados que, caso venham a vazar ou a serem usados para fins indevidos, eles têm um potencial de causar um dano muito maior para o titular do dado, para o dono do dado, do que um dado pessoal simples. Então, o potencial de, se um dado meu de saúde vazar, um dado biométrico meu vazar, de me causar um dano, é muito, infinitamente maior do que se vazar o meu RG, o meu nome completo, a minha filiação. Então, são dados que recebem um tratamento especial da lei, por isso são denominados dados pessoais sensíveis. Bom, e o que é tratamento de dados? É outro termo que a gente vai ouvir, eu já devo ter falado umas 5, 6 vezes em tratamento de dados aqui, desde que eu comecei a falar com vocês. Tratamento de dado é toda operação realizada com os dados pessoais. Então, coleta, produção, recepção, solicitação, classificação, utilização, acesso, reprodução, transmissão, processamento, arquivamento, armazenamento, eliminação, entre outros. Vocês viram que o rol aqui ele é bem extenso, traz várias atividades como sendo atividades de tratamento de dados, e ele não é um rol taxativo, ou seja, ele é um rol exemplificativo. Mais atividades podem ser consideradas tratamento de dados. Traduzindo em palavras simples, tratamento é tudo que é feito com o dado do momento que ele entra, né, dentro da empresa, do negócio, no momento que ele é coletado. Então, por exemplo, você faz um cadastro de um cliente. Deste momento até a hora que você elimina o cadastro desse cliente, que é uma outra obrigação que a lei traz, a eliminação do dado, incluindo a eliminação, todo esse processo, todo esse caminho que ele faz dentro da empresa é considerado tratamento de dados. Bom, titular, também chamado de titular de dados, é a pessoa natural a quem se referem os dados pessoais que são objetos de tratamento. Então, ele é o dono do dado. É o seu cliente, o seu paciente, se você é um dentista, o seu cliente, se você é um advogado, os seus clientes, se você é uma empresa, seja de prestação de serviço ou fornecimento de produtos.
Quem é o controlador? Controlador, agora são, eu vou falar para vocês, controlador, operador e encarregado, eles são os agentes de tratamento de dados, ou seja, são eles que fazem o tratamento de dados. Então, aqui, sempre que você está na figura de uma empresa, você tem que entender quem é você dentro do contexto com o dado que você está tratando, se você é controlador, operador ou se você é encarregado. E quem é o controlador? Controlador é a pessoa natural ou jurídica, então, primeiro ponto de atenção, não só pessoas jurídicas, não só empresas são controladores. Pessoas naturais, então, profissionais autônomos, dentistas, advogados, médicos, que usem o dado pessoal de um terceiro no desempenho de uma atividade comercial, também são considerados controladores de dados. Pessoas naturais ou jurídicas de direito público ou privado, a quem competem as decisões referentes ao tratamento dos dados pessoais. Então, o controlador, ele é a pessoa que decide o que vai ser feito com aquele dado pessoal. Então, por exemplo, eu tenho uma loja, um comércio, e eu vou fazer o cadastro do meu cliente e vou compartilhar esse cadastro do meu cliente com uma agência de publicidade para que ela desenvolva conteúdo de mídia para mim, mídia digital de Instagram, Facebook. Eu sou o controlador desse dado, porque o cliente ele deu o dado para mim e eu vou decidir o que vai ser feito com esse dado pessoal. Eu vou decidir que eu vou usar esse dado pessoal para compartilhar com um terceiro, para ter o cadastro da minha empresa e, além disso, para compartilhar para fins de marketing. Então, eu sou o controlador do dado, eu que decido o que vai ser feito com o dado. Já o operador é a pessoa natural ou jurídica de direito público ou privado que realiza o tratamento do dado pessoal em nome do operador. Então, aqui nesse exemplo que eu dei, do comerciante que coleta o dado do titular do seu cliente e compartilha com uma agência de marketing para desenvolver campanhas de mídias sociais digitais ou outros tipos de campanha de marketing, a agência de publicidade, nesse momento, ela entra como um operador. Por quê? O dado pessoal, ela está fazendo o tratamento do dado pessoal, desenvolvendo a atividade dela de tratamento de dado pessoal, a mando do que foi determinado pelo controlador. Então, eu estou desenvolvendo uma campanha de marketing, porque o controlador me disponibilizou esses dados, me mandou fazer usá-los para essa campanha de marketing. Ai, gente, deixa eu fazer uma pergunta. Vocês estão me ouvindo bem? É tão ruim a gente ficar sem interação assim. Tá dando para ouvir? Me interrompam, passam um oi. Então, tá bom. Bom, o encarregado de dado, também chamado de DPO, Data Protection Officer, eu acho que é algo que as pessoas vão ouvir falar muito, né? Acho que já vem ouvindo falar muito nessa siglazinha. É a pessoa que é indicada pelo operador ou pelo controlador para mediar o canal, para ser o canal de comunicação entre controlador, o titular do dado e a Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Então, o encarregado de dados, ele tem essa função de fazer essa ponte entre as solicitações do titular do dado, o controlador, tá? E a Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Por quê? Porque a lei traz para o titular alguns direitos. Então, o titular, ele pode solicitar a exclusão do seu dado pessoal, ele pode solicitar esclarecimentos sobre a finalidade do tratamento e do uso dos seus dados pessoais, ele pode solicitar a correção dos seus dados pessoais. E a lei fala que dentro da estrutura do programa de governança de dados que é necessário para que uma empresa esteja adequada à lei, existe essa figura do encarregado, que é essa pessoa a quem o titular vai se dirigir quando ele precisar de alguma informação para o controlador, bem como é a pessoa a quem a autoridade nacional vai se dirigir caso haja alguma ocorrência com dados pessoais relacionadas àquela empresa, tá? A outra definição, estou acabando essa parte chata, mas necessária de conceitos, a última definição, na verdade, são as bases legais
E as bases legais, elas são as hipóteses de tratamento de dados pessoais permitidos pela lei. Então, a lei traz algumas hipóteses do seu artigo 7º de tratamento de dados pessoais. Então, são liberações da lei para você tratar um dado pessoal, autorizações legais para tratamento do dado pessoal. A gente vai falar um pouquinho mais das bases legais um pouco mais adiante. Bom, necessidade de adequação. Quem precisa se adequar à Lei Geral de Proteção de Dados? Todas as empresas e profissionais liberais, independentemente do porte, ramo de atuação, desde que tratem dados pessoais no exercício de suas atividades. Então, aqui, como eu já falei anteriormente, não só empresas, mas também profissionais, profissionais liberais, advogados, médicos, dentistas, prestadores de serviços de uma forma geral, que tratem dados pessoais no desenvolvimento das suas atividades, da atividade econômica, elas têm que estar adequadas à Lei Geral de Proteção de Dados. Isso também inclui as pessoas jurídicas de direito público, ou seja, o poder público também vai ter que estar adequado às regras da LGPD. Outro fato que merece destaque aqui, e que a gente vê muito no dia a dia as pessoas esquecerem, é que quando a lei é uma lei geral de proteção de dados, naturalmente ela acaba sendo muito vinculada a dados de internet, a dados digitais, mas ela não se limita a esses dados, ela é uma lei de proteção, geral de proteção de dados, sejam eles tratados em meios físicos ou meios digitais. Então, aqueles arquivos que você tem na sua loja, aquela fichinha de cadastro de cliente, os documentos de RH, que geralmente tem muita documentação de RH que é física, né? Todos esses dados têm que estar adequados, têm que englobar o seu programa de governança de dados para que você seja considerado adequado à Lei Geral de Proteção de Dados. Bom, é uma necessidade, porque se você não está adequado, a lei traz sanções, né? A lei traz consequências para não adequação. Então, o que pode acontecer com uma empresa que não esteja adequada à Lei Geral de Proteção de Dados? Bom, num primeiro momento, ela está sujeita à fiscalização e aplicações das sanções que são descritas pelo artigo 52 da Lei Geral de Proteção de Dados. Eu vou passar de forma bem rápida para vocês essas sanções e vou trazer uma boa notícia, que essas sanções só vão passar a ser aplicadas a partir de agosto do ano que vem. Então, por enquanto, nós estamos numa fase em que a lei já está vigorando, ela já vale para todo o território nacional, mas ela ainda não produz sanções. Então, ninguém vai ser penalizado. Essas sanções que estão definidas na lei não vão ser aplicadas a nenhuma empresa antes de agosto de 2021, tá? E quais são as sanções que a lei, o artigo 52 traz? Ele traz desde advertências até multa, que pode chegar a 2% do faturamento da pessoa jurídica, até o limite de 50 milhões de reais. Pode trazer multas diárias ou multas por ocorrências, publicação da infração em órgãos de grande circulação, em meios de grande circulação, bloqueio do banco de dados pessoais. Então, aqui, quando a gente fala de publicização da sanção, isso pode ser muito prejudicial à imagem da empresa. E hoje em dia, a gente sabe muito bem que imagem é algo fundamental para a empresa, né? Ainda mais no mundo digitalizado, globalizado, interligado, a gente pode demorar anos para construir uma boa reputação, e a gente costuma dizer que a gente está a um clique dessa reputação ser destruída. Então, a questão da publicização é muito grave. Assim como o bloqueio de dados, dependendo do ramo de atuação da empresa, da atividade que a empresa desenvolve, você bloquear o banco de dados dela, o banco de dados pessoais de clientes dela, pode acabar com o negócio dela. Então, por exemplo, uma agência de marketing que usa o seu banco de dados pessoal para desenvolver as atividades e as campanhas, se você bloquear esse banco de dados, você pode acabar com a atividade da empresa do dia para a noite.
E as sanções chegam até a possibilidade da empresa ser obrigada a eliminar definitivamente aquele banco de dados. Mas isso, em última instância, eu acho que é um recado muito importante que a gente tem que passar e que a gente vem frisando muito isso. Eu sou membro do IBRASPID, do Instituto Brasileiro de Profissionais de Segurança e Proteção de Dados, e a gente vem acompanhando a formação da autoridade nacional, que ela ainda está em formação, e a gente vem vendo e redigindo materiais, inclusive, para essa autoridade orientativo, no sentido de que a lei, ela não vem para trazer sanção, ela não vem para trazer multa. Na verdade, a lei vem para regular o mercado, para nos proteger enquanto cidadãos, enquanto titulares de dado, e para proteger até mesmo as empresas, que têm que saber muito bem qual é a regra do jogo. Sabendo a regra do jogo, elas são muito mais protegidas, porque elas podem ver onde estão suas falhas e corrigi-las, tá? Bom, além dessas sanções trazidas pela lei, tem também as sanções relacionadas a direito do consumidor. O IDEC tem feito um trabalho muito interessante com relação à Lei Geral de Proteção de Dados. Eu vejo a Lei Geral de Proteção de Dados como uma lei muito semelhante ao CDC, ao Código de Defesa do Consumidor, que começou devagarinho, engatinhando, e hoje ninguém mais consegue imaginar se falar assim, o Código de Defesa do Consumidor não vai pegar. Teve uma época que falavam isso lá atrás, assim como falam da LGPD também, mas eles caminham muito lado a lado. A LGPD é uma lei multidisciplinar, ela envolve muitas outras disciplinas do direito, e entre elas ela tem um ponto de contato muito forte com o direito do consumidor, com os direitos da personalidade, com os direitos fundamentais também, e com a proteção da parte mais fraca na relação de, não só na relação de consumo, mas na relação empresa e pessoa física, né? O titular do dado e a empresa. E a titular do dado, da mesma forma que o consumidor, ele sempre vai ser considerado a parte hipossuficiente, a parte mais fraca na relação. Então, o Estado, a lei entende, o legislador entende que ele merece uma proteção especial. Bom, já falei um pouco, né, da parte dos danos à imagem também. Bom, aí vem a pergunta que todo mundo quer saber, viabilidade da adequação. Com tantos requisitos, como é que um pequeno negócio pode estar adequado? Então, assim, apesar da lei ser ampla, o intuito não é inviabilizar os negócios, nem tampouco a inovação. Teve muita gente falando, as startups usam muitos dados, não vão ter condição, nem condição física, financeira, né, de arcar com os custos da adequação. Esse não é o intuito da lei. O intuito da lei não é acabar com os negócios, não é aplicar multas. Como eu disse anteriormente, o intuito da lei é proteger os titulares de dados e as empresas também. Então, até a própria lei, no próprio artigo 52, que é aquele mesmo que eu falei que trata das sanções, no parágrafo 1º desse artigo, ele traz alguns critérios que vão ter que ser utilizados na hora da aplicação das sanções, e esses critérios ainda vão ter que ser complementados pela autoridade nacional, por meio de regulamentação, tá? Mas são critérios que demonstram que a fiscalização, as mesmas punições vão ser proporcionais ao porte da empresa, à capacidade da empresa de responder e de estar adequada à legislação. Eu vou dar um exemplo para vocês do parágrafo 1º. Ele fala que vão ser aplicadas as sanções de acordo com as peculiaridades do caso concreto e considerados os seguintes parâmetros e critérios. Um deles, do inciso 4º, é a condição econômica do infrator. Então, na hora de aplicar uma sanção, a autoridade nacional, se tiver que chegar a aplicar uma sanção pecuniária, uma multa, né, ela vai olhar a condição econômica do infrator. Assim como vai olhar, no inciso 7º, a cooperação do infrator. Ela vai olhar para aquela empresa e vai falar, aquela empresa coopera, aquela empresa fez o mínimo necessário para ter o devido cuidado com os dados pessoais que ela trata. Então, a gente vê por aí que o intuito da lei não é o de barrar ou inviabilizar negócios, mas sim de trazer essa proteção. Bom,
Viabilidade da adequação. Quando a gente fala em viabilidade da adequação, principalmente para pequenos negócios, a gente pensa na estruturação de um plano estratégico para adequação. Então, aqui, a gente listou algumas estratégias que nós falamos sempre com os nossos clientes ou para quem nos procura com uma parte de consultoria, que são estratégias, vamos falar assim, gerais, que todo mundo pode e deve fazer para buscar adequação. Então, olhar para os seus processos, olhar para a sua empresa, para o seu negócio e identificar quais são os dados pessoais que você trata. Aí, no segundo momento, você pensar na necessidade de tratamento desses dados para o seu negócio. Porque quando a gente faz esse primeiro olhar para os dados pessoais, a gente vê que muitos clientes estão pegando nome, CPF, filiação, quantos filhos têm, muito mais dados do que ele precisaria só para fazer uma entrega de um produto. Então, olhar para os dados que sua empresa precisa, de fato, manter o tratamento. Porque esses dados você vai ter que dar a segurança necessária, que é o que o Alan vai passar depois para a gente, os mecanismos de segurança. Você vai ter que ter esses dados mapeados dentro da sua empresa. Então, quanto menor a quantidade de dados que você tiver, que você tratar, mais fácil, mais viável se torna essa adequação. Depois, dar uma olhada nos mecanismos de garantia de segurança para esses dados. O Alan vai falar muito melhor do que eu, com muito mais propriedade, sobre segurança da informação, esses mecanismos tecnológicos. Depois, documentar todas as informações que foram listadas acima, todos os dados, como eles são tratados, quais são os mecanismos de segurança a eles aplicados. E torná-las acessíveis, tornar essas informações acessíveis aos seus clientes por meio de uma política de privacidade. Então, redigir uma política interna da sua empresa, uma política de privacidade, muito semelhante a essas políticas que a gente vê em sites, semelhantes, porém diferentes, porque tem que ser direcionado e especificamente com relação ao seu negócio. Bom, oportunidades da adequação. Então, outra lei, outra obrigação, mais gastos para a empresa. Tá certo, a adequação, né, vai demandar investimento, seja econômico ou seja o recurso humano, né, para fazer essa adequação, seja investimento de tempo ou pela necessidade de contratação de mecanismos de segurança, de uma consultoria especializada em alguns casos. Só que os empresários, eles têm que olhar para a lei não como um problema, mas como uma oportunidade para o negócio. E como que a gente olha isso como uma oportunidade para o negócio? Um pouco do que a gente pode ter de base é a lei europeia, a GDPR, que está em vigor desde 2018 e que fala e que mostra para a gente que as empresas que realmente levaram a sério a adequação, elas criaram uma relação muito mais próxima com o seu cliente, uma relação muito mais valiosa. Isso já existem dados comprovando, eu posso depois juntar para vocês esses dados, tá? É um levantamento da União Europeia mostrando essa relação, fidelização de cliente e adequação da lei, como é bem interessante. Aqui eu trouxe outras oportunidades, né? Apesar da lei já estar em vigor, ainda muitas empresas, grandes empresas inclusive, ainda não estão adequados. Então, você está adequado hoje ainda é um diferencial de mercado. Esse ponto da fidelização, né, dos clientes e também porque a partir do momento que você entra nesse processo de adequação, você começa a fazer uma autoanálise dos seus processos. E nessa autoanálise você acaba identificando possíveis falhas, riscos, que você consegue aparar essas arestas dentro do seu negócio e com isso, nessa jornada de revisitação dos seus processos, você pode visualizar alguns pontos de falha que vão permitir que você maximize lucros e os seus resultados, né? Bom, finalizando, que eu já me estendi demais, a Lei Geral de Proteção de Dados é uma realidade, ela veio para ficar, assim como o Código de Defesa do Consumidor. Com o passar dos anos, seus princípios vão ser absorvidos, assimilados pela sociedade. E assim, a sociedade não vai mais aceitar se relacionar com empresas que não deem a devida atenção à proteção dos dados pessoais dos seus clientes. Então, hoje,
A gente ainda tem a lei geral, a adequação como diferencial de mercado, mas muito em breve vai ser um requisito indispensável à manutenção dos negócios. A adequação, então, é necessária, possível, e nós estamos aqui, todos os profissionais, seja da parte de segurança, seja da parte de compliance, da área jurídica, para auxiliá-los no que vocês precisarem, porque a lei é um avanço e sem ela a gente estaria com sérios problemas comerciais, inclusive com outros países que já estão nessa tocada. Na verdade, o Brasil já está atrasado. Nós, da América do Sul, somos os, salvo engano, antepenúltimos a ter uma lei, a ter uma lei de proteção de dados. Nós perdemos para a Venezuela e eu não me lembro qual outro país, mas nós já estamos atrasados. América do Sul, os países do Mercosul, a grande maioria já possui legislação de proteção de dados. Certo? Eu acho que era isso. Obrigada. Obrigada, doutora Beatriz. Eu falo que é sempre bom ouvir quem conhece, né? É maravilhoso. Eu fico encantada com essas palestras. Bom, agora a gente vai para uma parte que é... Se eu já não entendi a parte de legislação, mesmo sendo advogada, imagina agora a parte de sistemas, né? Que é uma parte que a LGPD trouxe uma mudança, né, nesse entendimento. Então, a gente vai ouvir um pouquinho do Alan. O Alan é o nome dele, Alan Peter Tressi. O Alan passou aqui que ele tem 25 anos atuando com tecnologia, é especialista em segurança da informação e consultor de empresas, possui várias certificações nacionais e internacionais. Não vou ler todas aqui, porque eu acho que é mais interessante ele falar do que eu. Participou de diversos projetos de conformidade e gestão da continuidade de negócios em empresas de diferentes portes e segmentos. Então, Alan, está com você, e aí vamos ver se a gente consegue entender um pouquinho mais dessa parte de sistema. Muito bem, queria agradecer a oportunidade, queria dar os parabéns para você que está aqui hoje à tarde, né, nessa tarde um pouco chuvosa, guarda uma pausa aqui, ainda bem, senão fica muito terrível para vocês me ouvirem. Eu queria dar os parabéns aqui para a Ivani, para o Adilson, para a Beatriz, para a Carla, para a Cíntia, para a Silene, para o Davi, para a Denise, para a Fernanda, para o Gabriela, para o Jean, para o Jefferson, para o José, para a Luciana, Magali, Maiara, Rafael, Sérgio, Sidney, Suzy e Valdinei. Sejam muito bem-vindos, espero que vocês curtam essa parte aqui comigo, né? Vamos falar um pouquinho agora sobre dados, pessoas e sistemas, né? Na primeira parte foi bem pontuado pela Beatriz, né? Muito interessante a gente compreender um pouquinho desses conceitos. Então eu quero tirar um pouco, né, o peso desse conceito, né? Como a própria Andrea comentou, às vezes o desafio de compreender esses conceitos, entender o que a gente faz, né? E eu quero dizer para vocês, trazer um pouquinho da minha experiência no dia a dia atuando, né, especificamente com a LGPD. E olha o que aconteceu com as organizações, né, de uns tempos para cá, a partir de setembro, né, quando ela entrou em vigor, né? As pessoas, muitas vezes, elas fazem a seguinte coisa, né, lá no Google, né? Poxa, como é que eu vou implementar LGPD em menos de 6 horas? Então, ela digitou isso lá no Google, deixa eu ver, né? E aí, isso aí acabou aparecendo para todo mundo, e as pessoas, no desespero, muita gente, aquela coisa do imediatismo, quero fazer, vamos fazer, e como é que faz esse treco? E a gente pergunta para o Google. Aí o Google responde para a gente, ele traz normalmente, né, um conjunto de links, informações como esse, por exemplo, né? E aí você não sabe muito bem para onde você vai, o que, que você tem que fazer ou como fazer, são muitas informações dentro do seu conceito, né, e contexto similares, né, com relação às informações, né, com relação à lei. E às vezes a gente fica na dúvida, né, sobre o que eu vou fazer de fato, o que eu tenho que me preocupar ou cuidar, né, em relação à minha organização. E aí, claro, né, a gente sempre considera os diferentes portes das empresas, né, empresas de pequeno porte, ela deve ter uma estratégia, pensar de uma determinada maneira, empresas de médio porte de uma outra forma, né, empresas de grande porte, ela tem características diferentes, né, seja em questões econômicas, de diferentes demandas e necessidades, mas muito bem, né, em linhas gerais, né, o que quer dizer a LGPD, né, eu sempre falo que ela costuma dizer, o contexto é privacidade e proteção de dados, mas aí, né, como a doutora Beatriz falou, né, e eu gostaria de dizer que a LGPD
É igual aquela história entre dois amigos, né? Eu vou te contar um segredo e não quero que você conte para ninguém. Então, os nossos dados pessoais seriam esse segredo, né? Que, de certa forma, eu quero compartilhar esse dado com você, mas eu quero que você tenha um cuidado, né? Que você não deixe isso solto ou utilize isso de uma maneira desenfreada, né? Porque a gente sabe, as pessoas gostam de ter a sua privacidade resguardada, né? Independente, né? Se as pessoas têm o hábito de postar fotos no Facebook, né? Coisas que, né, talvez um fórum para outro contexto de dúvidas, mas enfim, né? A gente não quer que você pegue esse dado e que você, vamos supor, o CPF, né? Normal, hoje em dia, quando você vai no comércio, numa padaria, por exemplo, o caixa pergunta, ou no mercado, né? O caixa pergunta, você quer colocar o CPF na nota? E é claro que aí o CPF, a coleta desse dado, tem uma finalidade específica, de repente para emitir o cupom fiscal, para enviar dados lá para a Cefaz. Então isso aí ele já está atendendo, né, um regulatório, né, já está atendendo ali uma norma, alguma coisa que é normal, e para muitos de vocês aqui dentro é natural isso, né? Até no conceito de emitir uma nota, seja uma nota de mercadoria ou nota de serviço, você coleta ali alguns dados, né, mas eles têm ali um conceito de coletar apenas e tão somente aquilo que é necessário para atender uma obrigação legal, né? Aquilo que as pessoas utilizam. Só que, eventualmente, algumas organizações, elas utilizam esses dados para, por exemplo, fazer e-mail marketing. Até não enxergo que não tem nenhum problema em relação a isso, né? Todo mundo aqui recebe quase que diariamente, né, diversos e-mails sobre publicidade. É claro que alguns você não sabe por que você está recebendo, né? E quando a gente fala que as nossas informações, elas são nossas, né? E a gente também tem que ter esse cuidado como a gente utiliza isso na internet, né? E é claro, por outros aspectos aqui que a gente sempre fala, né? Nós temos que tomar cuidado, né? Os cuidados, eles são os mais variados possíveis, né? Não é nem o fórum específico para isso aqui, mas a gente diz que você tem que tomar cuidado, né? Exemplos aqui, quando a gente fala sobre o ponto de vista de tecnologia, olha, se você receber um e-mail, cuidado, né? Se você for clicar para, de repente, não instalar um vírus aí no seu equipamento e perder esse equipamento, né? Nós tivemos algumas notícias aí, não sei se vocês conseguiram ler ou, né, alguém comentou com vocês, nós tivemos um caso de sequestro de dados, olha que coisa maluca, né? No TJ, né? Então, foram lá e sequestraram os computadores e estavam pedindo resgate. Então, olha que ponto a gente chega, né? Sequestro de dados, isso tem uma relevância para as pessoas. Ok? Muito bem, né? E por que a gente tem que compreender isso? Por que ela se aplica, né, na prática? Porque as organizações, independente do seu porte, ela lida com clientes, pessoas físicas, né? Pega o exemplo da farmácia. Quando você vai na farmácia, ela pede, me passa seu CPF aqui para me ver se tem desconto ou isso, aquilo. O problema não é passar o CPF, é por que você quer essa informação? Mas, de repente, só quero comprar um remédio, né? E um desconto, qualquer desconto é bom, né? Mas será que eu preciso fornecer o meu dado? Será que você não pode gentilmente dar um desconto? Né? E, aliás, o que você vai fazer com esse dado? Né? Se você vende esse dado, você está sendo remunerado. E tem um caso, né? Um caso muito interessante que aconteceu recentemente, semana passada, sobre a Serasa, que a Serasa, ela tá lá na lei, né? Permite que ela possa, né? Um dos pontos que você não precisa pedir o consentimento das pessoas para a coleta desse dado. Mas o problema não é ela ter o nosso dado em relação ao nosso crédito, né? Nosso score de crédito. O problema é quando ela pega esse dado, este dado seu, né? Esses dados que são bancários, financeiros, econômicos, sobre a sua vida pessoal, né? E ela faz como a doutora Beatriz falou, um tratamento, ela enriquece essa base de dados, ela coloca você em determinados grupos ou segmentos, né? Pessoas que moram ali na região, né, de Sorocaba, ou, né, do sexo feminino, masculino, né, que são advogados, engenheiros, são lá donos de mercado, donos de pequenos comércios, e ela vende esse cadastro. Aí, o meu entendimento, né, e não vou nem entrar no mérito ou da briga se é válido ou não, mas nesse caso ela deveria, de certa forma, coletar o consentimento das pessoas em relação a isso, porque o problema não é ela ter o dado em relação ao teu crédito, o problema é ela enriquecer isso, transformar em listas, segmentar isso e vender isso a torto direito para quem quer que entre no site dela e compre, né? Então, isso é um grande problema. Então, nós, como lidamos com clientes, né? O cliente que vem para o seu estabelecimento,
Eventualmente ele fornece o dado, mas não custa perguntar para ele: olha, eu posso coletar os seus dados, seu e-mail, né? Eu posso te mandar alguma oferta, né? E caso o cliente não queira, né? É importante a gente respeitar isso, né? Não utilizar isso de uma forma tão abusiva, né? E nas nossas organizações nós temos diferentes atividades, né? Tanto aquelas atividades são realizadas no comércio, eu vou lá, faço a refeição, né, vendo mercadoria, realizo um serviço ali, por exemplo, cabeleireiro, né, uma mecânica de automóveis, né? Então tem lá algumas atividades, né? E eventualmente essas organizações, elas usam sistemas. Então, quando eu pego o exemplo do pequeno comércio, às vezes ele tem lá na frente do caixa um pequeno terminal lá que é digito CPF para emitir lá o cupom fiscal com CPF, né? Porque tem lá uma comunicação, né, entre o estabelecimento e, exemplo, Cefaz, né, ou algum órgão que precisa capturar esse dado, né, coletar esse dado para você entregar cupom fiscal para a pessoa, ou a nota fiscal de serviço, ou a nota fiscal de mercadoria. Então, você usa os sistemas, né? E aí, nesse caso, quando a gente fala de mapeamento de dados, né, como é que a gente vai entender isso, né, de quem é essa responsabilidade? Então, no caso de sistemas, a empresa que vendeu, que fornece a solução para a gente, ela atua como um parceiro, né? Ela atua ali como, entre aspas, um operador dos seus dados. Então, ela tem que fornecer recursos para vocês, caso, né, o cliente fale: eu não quero que você use, eu quero que você use meu dado para fins fiscais, tributários, etc., mas eu não quero que você use meu dado, né, para mala direta, antiga mala direta, nem fala mais isso, né, e-mail marketing e coisas do gênero, né? Então, nesse caso, ele tem que fornecer recursos ali para que você possa, né, atender dentro desse cenário, né? Um cenário é emissão de documento fiscal, né, legal, obrigatório, mandatório. Outra coisa são ações de e-mail marketing, aí tem que ter o respeito, e esse respeito é que vai fazer com que todos nós nos adequamos, de certa forma, em relação à LGPD, e claro, considerando os diferentes cenários, recursos, recomendações para as grandes empresas, tem que ter isso, tem que ter aquilo, política de segurança da informação, política disso, norma, instrução técnica, etc., né? Todas as empresas consomem serviços de certa maneira também, né? Por exemplo, contabilidade, quando ela é externa, e às vezes você tem os seus colaboradores e você troca informações lá com o seu ambiente externo, né? Você manda para contabilidade os dados do seu funcionário, e a contabilidade faz também lá, né, cumpre com as obrigações dela, né? Emitir lá o lerite, mandar informações lá para o CAGED, né, o e-social e toda aquela linguajar lá que o escritório de contabilidade é muito comum para ele, mas ele também deve se preocupar, e ele tem que ter uma preocupação diferente, porque, né, ele não lida com dados só da sua empresa, ele lida com dados, às vezes, de diferentes, né, diversas empresas. Então, dentro do sistema dele, ele tem que ter recursos que permita, né, que esses dados não que a gente chama, né, não tenham vazamento, né, porque ninguém vai gostar. O principal prejudicado quem é? São as pessoas, né, que têm a sua informação exposta. Então, isso é muito importante. E também as empresas, elas possuem eventualmente parceiros, né? Quando você pegar o caso aqui do restaurante, então ele às vezes eventualmente usa um iFood, um serviço de entrega ali, e às vezes esse serviço tem uma troca eletrônica ali de dados, né? Então, os cuidados, né, com esse parceiro, saber assim: olha, como é que você cuida desse dado? Então, isso é uma preocupação legítima, importante, né, em todas essas relações que nós temos que ter. Então, a gente sempre fala, né, é o princípio do bom senso, né, o princípio que eu vou me preocupar, essas organizações também vão ter que se preocupar com isso. Então, isso é um ponto importante aí para a gente entender, né. E os impactos, como foi comentado pela doutora Beatriz, não vou entrar nos detalhes dele, mas eu digo que, né, o impacto, como ela comentou, tem a questão financeira, né, e para algumas empresas o problema não é a multa, porque ela tem capacidade financeira para pagar, né, mas o principal problema é a marca, né, quando a gente fala marca, pode afetar a sua empresa, porque ninguém vai querer fazer negócio com uma empresa que não tem preocupação com esses dados. Né, tem, no mercado saem notícias, né, uma notícia dentro desse segmento foi a Cirela, né, Cirela foi uma notícia pública, aí ela acabou... Para cada apartamento que ela vendia, ela pegava o seu dado e compartilhava com outras empresas diferentes, né? De construção, de reforma, de pintores, etc., né? E isso não é uma coisa legal, porque ninguém quer ficar toda hora recebendo uma ligação: ou não quer comprar isso, quer comprar aquilo, não quer fazer lá, né, trocar, reformar, etc. Não, né? As pessoas querem ter o seu direito respeitado, né? Se ela tivesse uma abordagem diferente, pode ser que ela não teria, né, um impacto
E às vezes as pessoas podem, poxa, por que que eu vou comprar com ela? Porque se ela não tem nenhuma forma de respeito ali, então isso vai afetar os negócios, talvez não agora, mas com o passar do tempo, como foi bem comentado pela doutora Beatriz, né, Código de Defesa do Consumidor, né, entre outros, né, lei do cadastro positivo, né, então tudo isso vão ter consequências ali ou impactos ali no futuro, e principalmente, como a gente sempre fala, para os titulares, né, para eu, para nós, né, que somos donos dos nossos próprios dados, tá certo? E eu sempre digo que essa responsabilidade ela é compartilhada, porque as empresas têm que ter esses devidos cuidados, né, seja com seus parceiros, fornecedores, né, todo esse ecossistema, né, que as empresas estão inseridas, e também das pessoas, né, de ser responsável também pela maneira como ela quer compartilhar o dado dela. Né? Então, isso também é o que eu costumo dizer, né? É para todo mundo, né? Então, todo mundo tem que ter essa preocupação. Isso que eu queria passar resumidamente, eu sei que foi bem pontual aqui, mas procurar respeitar, né, o tempo aqui de todo mundo aqui. E quem quiser, tá aqui meus dados de contato, né, quiser fazer alguma interação, tá o e-mail, aí, telefone, WhatsApp, aí, fiquem à vontade, tá? Eu gostaria de agora dizer obrigado aí para a Associação Comercial, né, e agradecer a todo mundo que teve a paciência de nos escutar aqui até o fim. Muito obrigada, Alan. Bom, agora a gente vai ouvir um pouquinho do Dr. João. O Dr. João é o advogado da Associação Comercial e vou ver um pouquinho do currículo dele. O Dr. João é advogado, especialista em direito tributário, especialista em direito processual civil, advogado empresarial na área civil, trabalhista e tributária. Foi procurador do município de Araçoiaba e professor de prática processual civil da Faculdade Integrada de Tapetininga e responsável pelo departamento jurídico da Associação Comercial. Então, doutor, eu vou deixar agora a palavra para o senhor e depois já peço para o senhor também abrir para as perguntas. Acredito que as perguntas vão ser via chat, eu não sei qual vai ser a forma dessas perguntas, e dizer que aquelas perguntas que a gente não conseguir responder agora no ar, a gente encaminha para os nossos palestrantes e pede para que eles encaminhem as respostas, porque eu acho que assim todo mundo consegue ter a resposta mesmo que o tempo passe a nossa uma hora de conversa. Então, doutor, agora eu deixo para o senhor, agradeço novamente aos palestrantes e já me despeço aqui, que quem vai fazer a finalização é o doutor João. Doutor, é com o senhor. Bom, em primeiro lugar, boa tarde a todos. Estão todos me ouvindo? Queria pedir desculpas porque eu passei por um período de estabilidade aqui na minha conexão, perdi um pedacinho do início da palestra do Alan. Não foi de propósito, viu, Alan? Foi problema aqui, acho que por conta da chuva mesmo. Sem problema. Bom, olha, difícil falar depois desses dois. Difícil falar depois do Alan, porque a gente está falando de uma área da qual eu não domino. Né? A gente está falando de tecnologia da informação, e é uma disciplina totalmente diferente daquela com a qual eu trabalho, que é mais afeta, né, a disciplina que trabalha a doutora Beatriz, a doutora Andréia. Né? Aliás, na pessoa de quem eu saúdo todas as mulheres presentes, as mulheres, como sempre, dando um show aí de exposição, de argumentação, conduziram muito bem o evento. O SEMEC, aí na pessoa da doutora Andréia, está de parabéns pela condução do evento. Olha, um evento bacana. Sorocaba precisa de discutir mais questões como essas postas pela LGPD. Eu também sou da mesma opinião da doutora Beatriz Polis, que, na realidade, a LGPD é a irmã digital do Código de Defesa do Consumidor. É a alma digital do Código de Defesa do Consumidor. É uma legislação que não vai pegar, eu acho que ela já pegou. Porque quem vai determinar a aplicação da LGPD é justamente o titular de dados. Então, são as pessoas que vão chegar perante os órgãos, perante as outras empresas, e vão perguntar: tem dado meu aí? O que vocês estão fazendo com ele? Por que ele está armazenado? Por que vocês pediram tanta coisa? Por que ficou tanto tempo armazenado? Como é que vocês vão se desfazer dele? Né? Para onde foi? Vocês estão entregando para mais alguém? No exemplo do que aconteceu com a Cirela. Recentemente saiu a Serasa também sofreu, né, uma baixa aí por conta de uma prática que eles estão realizando.
né? Então, a gente está entendendo que é uma legislação que, apesar da Agência Nacional de Proteção de Dados ainda não estar plenamente constituída, estar em vias de formação, não ter definido ainda as políticas para o mercado, o fato é que quem vai garantir a aplicabilidade dessa legislação é o titular de dados, que se equipara, né, salva guardadas as devidas proporções, ao consumidor. Então, é uma situação que se encontra posta. Eu acredito piamente, é uma das coisas que a gente vem batendo na Associação Comercial de Sorocaba, acerca da necessidade da responsabilidade com o tratamento dos dados, da responsabilidade com a coleta dos dados, né? Respeitar bem, né, a necessidade, a finalidade, né, a segurança, né? Será que o que eu estou pegando não é demais? Eu não estou coletando informações demais para a finalidade a qual eu estou, né, a finalidade a qual eu desejo realizar, né? Por quanto tempo eu vou manter isso? De que forma eu vou guardar? E se acontecer algum incidente? Nós estamos bem no início, na realidade, na associação, e esse é um projeto que está sendo encaminhado aí, né, pela nossa diretora tesoureira, a Denise Batistella, que eu acredito que deva estar assistindo, inclusive, né, que de forma corajosa aí falou assim: não, a gente precisa primeiro começar a escrever os processos, a gente precisa entender quais são os processos que nós realizamos, para que a partir deles a gente consiga definir todas as outras questões. Né? A partir dos processos a gente vai entender quais são as implicações, quais são as trocas, porque a associação, na minha concepção, é uma empresa de médio para grande porte quando a gente fala de troca de dados. Né? Nós assumimos bastante a função de controlador, né, e de operador ao mesmo tempo. Existem várias situações em que nós funcionamos apenas como mero operador, mas em grande parte das situações, como nós controlamos os destinos dos dados, nós somos os controladores, né? Então, existe uma preocupação nossa desde o início da forma como isso vai ser gerido, da forma como a gente vai garantir a segurança, da forma como a gente vai escrever uma política, né, nossa, interna, de segurança de dados, de informação, né, para que haja, na realidade, um mínimo de conformidade com a legislação. Né? A gente sai em desvantagem, na minha opinião, porque a LGPD ela busca inspiração direta no GDPR. Né? O GDPR é a alma da LGPD. Né? A legislação da Comunidade Econômica Europeia ela é a inspiração absoluta da LGPD. Só que o GDPR, ele tem 100 considerandas antes dele entrar na questão da legislação propriamente dita, ou seja, ele tem várias explicações ali, tratando de vários conceitos, explicando várias situações, antes dele tratar da questão legislativa específica. E a gente simplesmente entrou de gaiato ali, colocou o que a gente achou que tinha que colocar, porque no Brasil as coisas funcionam dessa forma, né? Vamos criar a cultura na marra, sem entender, né? Estudando o tema, eu descobri que, por exemplo, uma das diretrizes da LGPD, uma das coisas que originou a discussão acerca da preocupação com os dados pessoais foi um julgamento do Tribunal Constitucional Alemão sobre a Lei do Censo. Lá em 1982, ou seja, eles estão desde a década de 80 discutindo privacidade. E a gente vem discutir aqui, século XXI. Mas antes tarde do que nunca. Eu acho que a gente tem, nós temos que tratar essas questões, na realidade, de uma forma mais adulta, mais evoluída, mais civilizada. Eu acho que com o crescimento das relações digitais, com o crescimento das tratativas, dos relacionamentos, né, do mundo virtual, há uma necessidade de uma regulação maior entre as trocas, né, de dados. É lógico que a LGPD não é só isso, a doutora Beatriz bem colocou. Ela alcança o mundo físico também. A gente tem que ter uma preocupação também, né? Mas é interessante que as empresas elas tenham essa noção, né? Ah, mas eu não vou precisar. Primeiro, a gente precisa. A empresa tem que entender, né? Qual é o volume que eu tenho de troca de dados, né? Eu sou uma empresa mais analógica ou mais digital?
Eu troco, eu coleto muita informação em meio virtual. Além de coletar, eu armazeno ela num servidor próprio, armazeno na nuvem, eu troco esses dados com alguém. A partir do momento que você, empresário, faz isso, você tem que começar a se preocupar em estar adequado com a legislação. E aí você tem que lançar a mão, né, de profissionais como o Alan, como a Beatriz, que vão conduzir isso, né? A LGPD é uma realidade, né? Estar adequado a ela vai garantir competitividade. Já existem empresas que solicitam, né, para o prestador de serviço que ele esteja em conformidade com os padrões da LGPD. Se você vai competir no mercado externo, você pode enfrentar algum tipo de exigência. Por exemplo, você vai lá no mercado, na Comunidade Econômica Europeia, você pode ser exigido de você que você esteja adequado dentro dos padrões do GDPR. Então, é uma realidade, é algo que não pode ser mais esquecido, passado para trás, né? Então, eu acho muito importante. E na associação, a gente começou a ter essa preocupação. A gente vem, na realidade, começou a preocupação com coisas mínimas. Por exemplo, tem eventos em que existe captação de currículos, né, para feiras de profissão. Isso foi um tormento. Foi um tormento. Gente, vocês captam e daí vai para onde? Para quem que vai? Existe uma troca, né? Entendeu? Ah, é feita uma ficha de inscrição, a pessoa coloca os dados dela, por quanto tempo isso vai ficar armazenado? Vai haver uma troca para alguém? Alguém vai receber essa lista? Né? Porque são questões que parecem bobas, mas que daqui a pouco os nossos colegas profissionais, a LGPD ela vai abrir um braço gigantesco para a advocacia. Vai ter advogado que vai se especializar só em discutir esse tipo de relação. Ele vai entrar e vai discutir que tipo de destino que o dado está sofrendo, se está havendo tratamento, né? Porque as empresas, um dos princípios da LGPD é facilitar o acesso ao titular de dados, sem nenhum tipo de custo, sem nenhum tipo de dificuldade, de obstacularização. Então a pessoa vai entrar ali, ela tem que pedir, você tem que prestar as informações. Por enquanto nós não temos a Agência Nacional de Proteção de Dados, mas nós já temos o Poder Judiciário. Então, empresário, né, vocês têm que entender, na realidade, que é uma realidade imposta. Se é bom ou ruim, eu acho que é boa. Vai dar trabalho para todo mundo, né? O tempo dirá, mas é uma legislação que veio para ficar, na minha opinião. Ela segue uma tendência mundial, né? Bom, e da minha parte, mais uma vez, eu só tinha para falar isso, falar da experiência da associação. Então, nós estamos em franco processo de implantação. Na realidade, estamos escrevendo os processos, vamos revisar todos os contratos, inclusive aqueles com os colaboradores, a necessidade de se fazer isso também, né? Os aditivos contratuais em que haja troca de dados pessoais. Então, vai ser escrita uma política, está sendo escrita uma política de dados, ou vai ser escrita uma política de dados, né, de proteção de dados, né? Ainda não se falou, no nosso caso, do encarregado ou do DPO para a entidade, mas eu entendo que, pelo tamanho da entidade, talvez não seja o caso da gente ter um DPO terceirizado, e sim alguém que seja contratado para esta finalidade, porque a gente vai surgir no mercado também os DPOs terceirizados, provavelmente escritórios de advocacia, imagino eu, que estou tentando prever o futuro, né? Porque vão poder prestar esse serviço para várias outras empresas, desde que você faça isso através da gestão de um programa para essa finalidade, acompanhe, né? Para empresas de pequeno porte, não há necessidade dela ter um DPO lá, né? Mas ela pode contratar alguém que faça essas vezes. Então, eu acho que é uma marcha irreversível, é algo do qual nós não iremos escapar, né? E é algo para o que nós deveremos estar devidamente preparados. Eu acho que, da minha parte, era só isso. Queria, uma vez, parabenizar a todos aí pelo evento. Doutora Andréia, que idealizou, SEMEC, mais uma vez. Estão de parabéns. Doutora Beatriz Poli, sabe muito. Olha, estou impressionado. Tarefa em glória para você e para o Alan. Falar em tão pouco tempo sobre um assunto tão vasto, tão grande, né? Conduziram muito bem. Espero que talvez nós possamos criar outros fóruns de discussão,
outras oportunidades para a gente continuar falando sobre esse tema que não se esgota hoje, definitivamente não se esgota hoje. Tá? Eu estou 100% à disposição. Coloco à disposição também para novos bate-papos, né? Para compartilhar. Eu gosto muito disso. Gostaria de lembrar, né, que era para nós estarmos, né, tecnicamente, no ano, esse ano, né, que passou tão rápido, sim, era para ter um evento, nós estarmos no evento presencial, né, infelizmente. Meu mas não, não faltar, não vai faltar oportunidade. Não vejo a hora dos eventos presenciais se retornarem. Mas tá bom. Eu gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta. E se quer disponibilizar a pergunta pelo chat, que aí os nossos palestrantes podem responder as perguntas. Apareceu uma pergunta aqui no chat, Andréia, do Jefferson Taqueda. Do Jefferson, ajudar? Isso. Vamos lá, vou ler para vocês então. Tem uma empresa de desenvolvimento de sites e consultoria de marketing digital e muitos clientes estão me perguntando o que devo fazer no site deles para que estejam adequados à LGPD. Eu sei que eles terão de fazer uma lição de casa quanto aos tratamentos internos, mas gostaria de saber se vocês já sabem que itens serão obrigatórios constar em sites da internet. Aí fica para a doutora Beatriz responder. Vamos falar, porta para fora, né? Ele falou muito bem que ele vai ter a empresa, ele falou perfeitamente, o Jefferson falou que a empresa tá, sabe que ele vai ter que fazer uma lição de casa quanto aos tratamentos internos. Aí o que eu costumo dizer é que porta para fora da empresa, e que daí envolve muito essa parte, principalmente a parte de gestão de site, é aquela barrinha de cookies, né? E além da política de privacidade, que eu já falei que é como uma política de privacidade genérica, mas não pode ser aquela genérica, ela não vai ser considerada aquela política também que, como diz o Alan, precisa de uma política de privacidade em 2 minutos, baixa uma da internet e coloca. Porque quando a pessoa faz isso, ela corre o risco de estar com a melhor política do mundo, só que não condiz com a realidade da sua empresa. Então você fala lá que você tem 38 sistemas de segurança na nuvem da empresa, melhor empresa de segurança, tudo. Daí, quando você entrar para olhar, quando a autoridade nacional, alguém entrar para olhar por trás, aquilo não existe. A política é maravilhosa, mas aquilo não é aplicado. Então, não, já lhe digo que não é o melhor caminho. Mas, assim, porta para fora, uma política de privacidade mínima, condizente com o tratamento de dados que aquela empresa realiza, e principalmente para a parte de desenvolvedores de site e tudo isso, uma barra de aceite de cookies, tá? Lembrando que essa barra não é simplesmente um pop-up lá que aceite de cookies, tá? Ela tem que estar vinculada a uma política de cookies, e nessa política tem que estar descritos quais são os cookies que são utilizados. E aí, a depender do porte da empresa, a depender da área de atuação, da interação com o público, a gente já tem até questões muito importantes referentes a possibilidade de habilitação e desabilitação de parte de cookies. Uma coisa muitíssimo importante, o aceite da barra de cookies não pode jamais estar vinculado à possibilidade de navegação. A pessoa aceitando ou não os cookies, ela tem que ter acesso à navegação e à realização, senão isso não é considerado um consentimento livre, né, da captura dos cookies. E, gente, só de cookies dá para ficar aqui falando 3 horas. Vocês já viram que eu falo bastante, então vou parar por aqui. Só queria complementar também, aproveitando tudo que a doutora Beatriz falou, está perfeito, né? E que, dependendo do porte da empresa também, ter ali algum canal de contato, né? Se a pessoa quiser entender, poxa, que dado que você tem meu aí dentro da sua organização. Então, esse canal de comunicação específico para isso, não pode ser aquele fale conosco, né? Que às vezes cai no link, então tem que ter esses canais específicos aí. E, claro, a gente está falando de tecnologia, e tecnologia tem frentes, frames, ferramentas, né? Mas o time de dev está perfeito, a forma que ela colocou é esse mesmo, né? Em relação, posso ou não, aceita, né? Pegando o jargão da linguagem do marketing, né? Tem que mudar o opt-in e o opt-out aí para fazer esse tratamento aí. Não sei quem perguntou aí. Ah, o Jefferson. Tá bom, Jefferson. Espero que tenhamos respondido a sua pergunta. Tá
Maravilha, acho que até eu consegui entender. Eu acho que nós não temos mais perguntas. Quem queria se manifestar era a Ivani. Eu não sei se é possível colocá-la para fazer o comentário que ela queria fazer. Tem mais uma pergunta do Jean, Andréia. Acabou de... É, quando vendo através de marketplace, essa responsabilidade é da minha empresa? Alan ou Beatriz? Vamos lá, eu vou dar uma pequena palhinha. Beatriz pode, acho que talvez ela poderia ser mais adequada para responder isso, mas eu falo do ponto de vista, né, do entendimento que, assim, o marketplace é a ferramenta, né? Seria similar se a gente fosse pegar, por exemplo, supor que você tem seu carro e você usa o seu carro para exercer suas atividades, né? Se você bate o seu carro, não é responsabilidade da empresa que fabricou o carro, né? Teoricamente, é ali da sua forma de condução, né? De qualquer forma, esta empresa que te fornece a plataforma, ela tem que ter lá por trás, como a gente comentou na minha parte, né? Que ela tem que ter lá recursos e ela tem que estar aderente, ela tem que atender, né, em relação aos requisitos da LGPD. E aí convém, né, você perguntar, né, mandar um e-mail lá para a gestão da plataforma, para a empresa que provê a plataforma, né, porque eventualmente ela pode estar em adequação, né, porque muita gente, muitas organizações, empresas e sistemas estão em adequação. Então, diante desse cenário, eu teria que fazer um questionamento direto para ela, falar assim, olha, a LGPD está em vigor, né, o que que vocês estão fazendo? E aí eu estendo, né, para a Beatriz, o Dr. João, que, por exemplo, em caso de dúvida, se o que ela respondeu faz sentido ou não, né, você poderia pegar o apoio, né, do time jurídico, né, interagindo ali com a associação comercial, quer dizer, uma dúvida pontual, olha, a empresa me respondeu isso, né, não, exemplo, não esquenta a cabeça, isso aí é mais uma lei que não vai pegar, então, como foi bem explanado aqui, né, a gente tem que ter o bom senso, né, se... Eu costumo dizer, né, só a palavra que está ali já... Né, lei, né, lei não é lei para empresa A ou para empresa B, é lei, né, lei é uma aplicação geral, claro, como foi comentado aqui, com as devidas ponderações, vênias, etc., né, cada caso é um caso específico, mas em se tratando de empresas de tecnologia que fornecem soluções tecnológicas, sim, elas têm que estar adequadas e elas têm que atender, né, vocês como controladores. É claro que, né, eventualmente, o controlador, né, segundo a lei, ele diz, né, o que o operador, no caso, empresa de sistema, deve fazer, porém, nem sempre ela vai conseguir atender aquilo que você disse que deveria ser, dá um exemplo, né? Olha, eu quero que meus dados sejam armazenados em Marte. Ela pode dizer, ok, né? Mas quem vai pagar a conta do combustível? Então, tudo isso é um grande... como eu falo, né? O bom senso, ele sempre tem que prevalecer em qualquer relação entre um controlador, você, e as empresas que você utiliza como parceiros ou operadores dos seus dados. Perfeito, eu acho que é isso mesmo. Como o Alan bem disse, é muito importante que o marketplace ele te forneça as informações, né, do que ele está dependendo de segurança, para que daí você consiga, geralmente quando são grandes marketplaces, eles vão passar para você as informações do que eles estão disponibilizando de segurança, de como que está o projeto deles de adequação, e passa para a sua empresa, e a sua empresa, a partir dali, que via de regra são empresas menores, começam um processo de adequação vinculado a ele, daí vai fazendo essas solicitações, como o Alan bem falou. A grande maioria dos marketplaces já começaram a enviar esses comunicados para os seus clientes, tá? Eu sei que tem vários clientes que eu atendo que trabalham com marketplace ou que começaram a trabalhar na pandemia agora. Então, fique esperto, se não mandaram, já pode cobrar, porque eles já têm que estar nesse processo. Eu só dando um pitaco na área da Beatriz aí, e funcionando mais como um arauto do apocalipse, né? Eu acho assim, a gente tem que lembrar sempre
assim como o Alan bem colocou, que no caso da pessoa que utiliza o marketplace, ele é o controlador, porque ele define os destinos dos dados. Então, existe a tal da responsabilidade solidária entre ele e o marketplace. O que vai acontecer é que, como a Beatriz bem colocou, as grandes empresas, as grandes gestoras dessas ferramentas, elas estão adequando a política contratual dela aos termos da LGPD para a finalidade de delimitar a responsabilidade deles diante da LGPD. Até onde começa a minha responsabilidade e onde termina, né? E até onde vai a responsabilidade do controlador. Porque a diferença, assim, para falar de um jeito bem simples e correndo o risco de falar uma besteira, a diferença básica entre controlador e o operador é que o controlador define os destinos dos dados, o operador só trata. Então, a gente sempre tem que ter isso em mente. Então, assim, mas eu usei a plataforma... Gente, a responsabilidade é solidária. Os dois vão dançar junto. A única diferença vai ser essa. Então, o que o controlador tem que fazer? No caso, esqueci o nome do rapaz que fez a pergunta. Ele tem que escolher muito bem o parceiro dele. Na minha opinião. Já deu pitaco aqui, além do que eu deveria, desculpe. E queria só complementar também que algumas plataformas, para evitar certos abusos, né, elas podem até, quando elas identificam que o cliente dela, controlador, está abusando de certas funções, principalmente em ferramentas de e-mail marketing, né, e como ela sabe que elas têm que estar adequadas, ela pode, como a gente costuma falar na linguagem do futebol, pode dar um pênalti, né, e de repente não permitir mais que você venda. E a gente não está falando só de uma plataforma, não, né? Eu posso afirmar que ao longo do tempo 100% das plataformas vão ter essa mesma preocupação. Muito bom. Ó, temos mais uma pergunta aqui da Cíntia. A Cíntia está dizendo assim: boa tarde. Falando um pouco como consumidor, o que fazer quando uma empresa se nega a excluir os dados pessoais quando solicitado? Doutora Beatriz e doutor João. Quer falar como direito consumidor, doutor João? Depois eu dou a visão da lei ou contrário? Não, eu prefiro que a expositora comece. Bom, se ela se negar, né, o primeiro meio que você tem, a primeira questão que você tem que fazer é buscar os canais que ela tem, né, para se comunicar. Então, acho que é o primeiro ponto de partida para o consumidor é falar, poxa, ela disponibiliza canais fáceis e acessíveis, vou pedir a exclusão desse dado. Pedir a exclusão desse dado, eliminação desse dado, né? Não aconteceu hoje, que nós não temos ainda uma Autoridade Nacional de Proteção de Dados instituída e funcionando, nós teríamos o caminho judicial. Então, talvez uma denúncia via Ministério Público, ou, né, dependendo do grau do direito que foi violado, né, da violação do direito, ou via próprio patrono, um advogado particular, que eu acredito que vai buscar primeiro a via administrativa, não vai judicializar, porque o nosso judiciário não precisa de mais demandas nesse sentido, e ainda não obtendo um retorno, vão ser feitas as demais comunicações. No momento que a autoridade nacional tiver instituída, o caminho vai ser via autoridade nacional, de acordo com a regulamentação da lei que a própria autoridade vai editar assim que ela estiver devidamente constituída. Então, nós estamos assim num período que a gente pode chamar de período de limbo, assim, né? A gente não está com a lei ainda regulamentada, ela está pendente de regulamentação, mas assim, o que me deixa muito feliz é que eu já passei por isso na época da lei anticorrupção. A gente ficou um ano com lei sem decreto regulamentador, mas depois, a hora que ele veio, ele foi muito bom, muito robusto, teve suporte da CGU, assim, com muitos considerandos, como o doutor João falou, né, da GDPR e tudo, e a gente tem trabalhado muito e acredita com muita força que isso vai acontecer com a Lei Geral de Proteção de Dados também. Estamos trabalhando para isso. Eu só, em complementação ao que a doutora Bia falou, né, eu diria apenas para que seja bem documentada toda essa questão anterior. Então, assim, desde o momento que eu entro em contato
com o operador ou controlador, com a pessoa que está responsável pelo tratamento dos dados, com o agente, né, de tratamento, eu tenho que deixar muito bem documentado para que eu tenha efetivamente provas de que eu busquei de todas as formas possíveis, né, uma conciliação amigável do ponto de vista de falar, olha, você precisa tirar isso daí, não autorizei, porque o consentimento é meu, como titular dos dados, eu posso revogar a qualquer momento, você tem que acabar com, você tem que tirar, e você não me obedeceu, né? Se tentou pelos canais administrativos, não conseguiu, eventualmente, se quiser, uma notificação extrajudicial e depois a via competente, por enquanto, judicial até a constituição efetiva da Agência Nacional de Proteção de Dados. Aí eu queria fazer uma pergunta para a doutora Bia. Na realidade, eu estava pensando aqui enquanto a gente estava conversando o seguinte, mas é besteira da minha cabeça mesmo, né? Você acha que em algum momento a Agência Nacional de Proteção de Dados pode vir a instituir os métodos alternativos de resolução de conflito para decidir as questões envolvendo a LGPD, justamente na tentativa de não atulhar o Poder Judiciário com mais esse tipo de discussão? Ah, eu acredito que sim. Nós temos espaço, juridicamente falando, né, legalmente falando, constitucionalmente falando, para isso. Mas vai muito de um trabalho de médio a longo prazo, né? Porque, na verdade, nossa grande dificuldade é trazer isso para um hábito da nossa sociedade, diferentemente da sociedade europeia, da sociedade mesmo, né, dos Estados Unidos, norte-americana. Eles têm o hábito da mediação, né, da solicitação, da solução de conflitos extrajudicialmente. Eles só procuram o judiciário mesmo em última instância. Mas, para isso, a gente vai precisar de uma autoridade nacional robusta, com isenção, né? Ela tem que ser isenta, ela tem que ser robusta, tem que ser um órgão realmente com independência e autonomia que garanta essa segurança para o cidadão procurar essa via de solução de conflito. Porque, infelizmente, por causa desse declínio das instituições, eu acho, no país mesmo, da confiança nas instituições, é que o brasileiro, a gente não tem o hábito, não tem a segurança de buscar as soluções extrajudiciais para solução de conflito. Mas eu acredito que isso seja um trabalho que a LGPD, o Código de Defesa do Consumidor, nós como profissionais do direito, e toda a sociedade tem que trabalhar nesse sentido, entendeu? Da gente buscar os mecanismos extrajudiciais e deixar para o judiciário só aquilo que a gente não consegue, de fato, resolver por via administrativa. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Respondeu sim, muito obrigado. Eu queria fazer uma pergunta para o Alan agora também. Alan, para o pequeno comerciante, para o médio comerciante, para o empresário, para o empreendedor, qual é um checklist básico em termos de segurança de sistema que ele tem que fazer pensando já na adequação para a LGPD? Muito, muito bem, excelente pergunta. A gente sempre costuma observar, né, do ponto de vista de tecnologia, pegando um gancho aí da pergunta da Cíntia, né, que eventualmente certas solicitações que as pessoas podem fazer para qualquer empresa, né, em relação aos seus dados pessoais, eventualmente, algumas solicitações vão existir desafios técnicos e tecnológicos, né? E tudo isso, eventualmente, tem, vamos dizer, um preço, um investimento que a empresa que é detentora da tecnologia tenha que vir a fazer, né? Mas, pensando em linhas gerais, né, a gente tem que compreender o seguinte, né? Quando você consome serviços de sistema, quando você tem empresa de sistema e você faz um desenvolvimento interno, né? É um processo diferente, mas vamos pegar o caso, talvez uma boa parte do público daqui tenha sistemas, né? Por exemplo, ele compra o sistema da empresa A, que é para fazer gestão do mercado, né? E, eventualmente, lá dentro desse sistema, tem lá na frente do caixa, né? Chega lá o consumidor, fala, o caixa pergunta, porque talvez para cumprir uma obrigação, né? Você quer o CPF na nota, né? E a pessoa pode falar sim ou não, né? Ou quando ele fala assim, eu preciso do seu CPF para emitir a nota. São coisas diferentes.
Então, as organizações de tecnologia têm que verificar, desculpa, as empresas têm que verificar, como eu comentei no, na minha fala, né? Primeiro, o sistema que está me fornecendo, ele já está adequado em relação ao LGPD? Quando a gente fala estar adequado, significa, se alguém pedir algo para mim, eu tenho como, por exemplo, entrar em alguma tela, entrar em algum lugar e fazer e conseguir atender aquela solicitação, eventualmente eu tenho que cumprir uma obrigação legal e guardar a informação. Mas, eventualmente, eu posso atender essa solicitação não utilizando mais o dado daquela pessoa para envio de e-mail marketing, né, envio de ofertas, então eu estou respeitando o direito dele. Só que eu não posso excluir esse dado porque eu tenho que mantê-lo pelo prazo legal da nota fiscal, por exemplo, lá, que é o que, nesse caso, né, o dado fiscal tributário não se sobrepõe, né, ao direito do titular em relação, eu quero que você exclua porque eu quero que você exclua. E aí, claro, a empresa, né, a gente tem que também, ela tem que ter um canal que ela possa justificar, né, porque que ela não consegue atender, né, eventualmente por algum desafio ou porque o que ela está pedindo, né, ela não consegue atender no momento, não significa que ela não vá atender no futuro. No momento ela não consegue, mas ela vai ter que dar essa resposta, e muito bem pontuado por vocês, né, e pelo Dr. João, pela doutora Beatriz, né, poxa, vamos esgotar todas as possibilidades, porque a gente fala, né, qualquer disputa jurídica, ela é cara, né, e às vezes a gente tô dizendo pelo valor, né, mas às vezes a briga ela vai custar mais cara que, de repente, a empresa ter alguma flag, né, algum ponto no sistema, algum botão, vou brincar assim, né, põe um botão lá, olha, não utilizar mais esse dado, né, ou encriptar esse dado, ou criptografar, embora não seja o canal, né, ou seja, vai, ó, troca o nome do João, né, vai passar a se chamar Pedro, né, eu estou dentro do conceito anonimizando, eu não consigo mais identificar o João dentro do meu sistema, e aí desde que ele garanta isso, né, porque o documento fiscal tem que ser mantido, o XML, né, tem que ser mantido lá, então isso é um aspecto, tá, mas a empresa então ela tem que verificar se os recursos que ela usa de tecnologia, né, se alguém fizer uma solicitação, então, ou seja, eu consigo atender essa solicitação. Se for empresa de sistema, tem que ter algum menu, algum recurso lá dentro que me permita, né, de certa maneira, atender, né, de uma maneira segura, né, porque, como a gente fala, uma coisa é eu excluir o dado e depois eu precisar desse dado para me defender, né? Então, são coisas aí que vai ser um bom exercício aí para as organizações e para as empresas que têm sistema, né? Outro aspecto pontuado pela doutora Beatriz é que as empresas possam compreender onde esses dados estão dentro da organização, né? Como eles chegam até a organização. E quando eu falo como eles chegam, hoje eles chegam por telefone, por correio, por papel, via motoboy, né? Eles chegam verbalmente pelos colaboradores, né? E como eu guardo esses dados? Então, eventualmente, eu não posso mais deixar um documento físico solto na mesa, né? Porque hoje, com os dispositivos móveis, como o celular, alguém pode ir lá e bater uma foto, né? E aí, como a gente fala, né? O cara tendo acesso a um CPF, ele pode forjar, falsificar, né? Realizar operações indevidas, ilegais, né? Então, isso é uma preocupação que as organizações têm que ter. E também, né, eu acho que de fundamental importância, dentro do checklist, é fazer né, uma autoanálise, assim, olha, eu nos meus ambientes públicos, site, por exemplo, está claro lá como eu trato esse dado, como bem comentado, né, a tal da política de privacidade, proteção de dados pessoais, a política de cookie, né, e quando você não tem essa noção, né, porque às vezes a gente contrata, por exemplo, empresas como o Wix, não fazendo merchan, não trabalho para eles não, tá? É que eles têm, toda a maioria das empresas quer facilitar a vida, né? Então ele cria um assistente lá, então você arrasta o objeto para cá, arrasta para lá, põe a foto, digita o texto, né? E eventualmente você vai ter que colocar o recurso. Então, se a empresa fornece, né, essa ferramenta, ela tem que fornecer algum recurso que você possa, né, como a gente costuma dizer, colocar lá em algum lugar do teu site. Isso que a gente comentou aqui, né? Então, esse é um ponto importante quando você consome ferramentas. Então, é identificar onde os dados transitam pela organização, o que acontece com eles, quando você usa, eventualmente, empresas externas, como contabilidade, escritórios de advocacia, também, né, numa conversa franca e direta, eventualmente, nos contratos, né, existentes entre as pessoas jurídicas,
fazer essa solicitação, né, de algumas cláusulas, adendos, anexos, para que esses, eventualmente, essas isenções ou essas responsabilidades estejam claramente definidas. Né? Eu entendo por esse aspecto. E, principalmente, como eu comentei, né, alguns elementos dentro das organizações, nas empresas pequenas, às vezes, por exemplo, eu tenho só uma máquina para emitir cupom fiscal. Então, às vezes, ali não tem muito o que fazer, né? Porque é um teclado e um dispositivo conectado àquele teclado. Você digita ali o CPF e acabou, né? CPF, enter, foi, saiu o cupom aqui, e com o valor ali, e aí não tem muito... Aí é consultar essa empresa para entender o que tem lá dentro. Se alguém roubar essa caixinha, né? Fisicamente falando, esse dispositivo, alguém vai conseguir pegar esse dispositivo e roubar, literalmente falando, né? Roubar os dados lá de dentro? Então, esse é um ponto importante que a empresa deverá responder, né? Para as empresas de médio porte, é ter as recomendações, né? Médio e grande porte, as recomendações que a gente fala do ponto de vista de tecnologia. Ter lá um antivírus, ter alguns equipamentos de proteção, né? Não gostaria de falar o technicase aqui, né? Eventualmente, não é, às vezes não é o que eu falo aqui, não é tão, às vezes tão conhecido, né? Embora não é tão conhecido porque ninguém costuma falar na televisão, mas seria importante, né? As pessoas falam, você precisa ter um antivírus. O que é um antivírus? Você precisa ter um firewall. O que é um firewall? Né? Então, eventualmente, não tem nenhum problema. E aqui, todo mundo que está aqui dentro, participando dessa live, né? Pode perguntar a qualquer um. Não entendi o que você falou. O que é um antivírus? O que é um firewall? Né? Então, eventualmente, eu acho que, né, fazendo uma sugestão para a Associação Comercial de Sorocaba, né? Eu acho que esse tipo de fórum, né? Como a gente fala, o dicionário básico, né? De LGPD, de A a Z, né? Do ponto de vista jurídico, do ponto de vista tecnológico, como a doutora Beatriz bem pontuou, né? O que era mesmo o controlador, o que era o operador, o que é o encarregado, né? E eventualmente vai ver termos diferentes, né? Encarregado, DPO, DPA, né? RIPD, tem uma série de sopa de letrinhas que a gente fica meio maluco, né? E claro que o objetivo é sempre tornar a linguagem mais simples para as pessoas, né? E do ponto, como eu falo, né? Eu tenho todos os elementos de tecnologia dentro da minha organização, eu sei como os dados andam, eu procurei me resguardar lá dentro das minhas condições de atividade, então acho que são elementos importantes ali para serem observados. E é só parafrasear o Dr. João quando foi da pergunta do Código de Defesa do Consumidor e documentar, né, Alan, todos esses processos de segurança têm que estar documentados. Tem que estar documentado para que você consiga comprovar para a autoridade, seja para a autoridade nacional, quando ela estiver constituída, seja para o Poder Judiciário, no caso de uma judicialização, mesmo porque a lei fala em empregar todos os recursos, os melhores recursos à época da ocorrência, para evitar um dano, um vazamento, um incidente com dado pessoal. Então, você tem que documentar com data, tudo certinho, para falar, olha, pelo meu porte, pelo tipo de negócio que eu desenvolvo, neste momento em que ocorreu esse incidente, eu dispunha das melhores ferramentas que estavam ao meu alcance para isso. E também pontuando, só complementando, né, que a LGPD, ou como a gente fala, nessa cultura de proteger o dado, de cuidar das informações, ela tem que ser algo que é uma vigilância constante. Não tem jeito, né? Todo dia a gente, né, pegando o lado do lado maldoso, né, das pessoas, todo dia existem golpes novos na praça, né? Existem, olha, recebe o e-mail, clica aqui para ganhar um bônus, né? Você é descendente de um grande rei egípcio e você recebeu US$1 trilhão em espécie, se você mandar o teu e-mail, tu aceita, não sei o quê. Então, como a gente fala, é o cuidado, né? E também, né, como a gente fala, vocês que são empresários, né, também conversar com os seus colaboradores, porque esse assunto ele é saboroso, ele é legal, ele é importante, né, e eu acho que do ponto de vista, né, da associação comercial, é ter lá o seu em algum lugar lá, né, e já existe, claro, né, as cartilhas, né, as cartilhas são bem ilustrativas. Eu acho que, né, não lembro a empresa, me perdoa, né, mas tinha uma empresa que ela fez um negócio bem legal, que daria para... Ela fez um... Tipo fosse uma imagem de uma página, mas isso aí se transformaria no banner, e aí você poderia imprimir esse banner e colocar na tua organização, né? Mas eu acho que é aquela coisa, né? Eventualmente, de tempos em tempos, lembrar as pessoas dentro da sua organização,
olha, cuidado aí com o que você pede, né? Cuidado com o que você pede. Então, acho que isso é importante, né? Não é inviabilizar negócios, não é proibir você continuar coletando seus dados, mas é, se você coletar, né, como a gente fala, né, se beber, beba com moderação, né, e se for coletar os dados, colete com moderação, fazer só uma brincadeira aqui em relação a isso, né, e não abusa, né, acho que esse é o principal ponto. Muito bom. Doutor João, nós não temos mais perguntas, então... Agora, o senhor, por favor, fica com a finalização do evento, então. Obrigada, bom, eu que agradeço a presença de todos. Bom, gente, então, em nome da Associação Comercial de Sorocaba, né, da nossa diretoria, mais uma vez eu agradeço a presença de todos os participantes, agradeço a mediação da doutora Andréia Valho, que conduziu brilhantemente aí o nosso evento, a iniciativa também dela de trazer essa discussão importantíssima nos dias de hoje, no momento em que a gente vive, apesar de, né, que a gente está tratando de um outro momento da pandemia também, mas é uma discussão que se coloca posta aqui, que a gente tem que enfrentar, é uma legislação com a qual nós temos que lidar, que nós temos que nos adequar, né? Então, acho que é uma iniciativa importantíssima. Eu acho que, como eu já disse, como todo mundo aqui acho que concordou comigo, é um tema que não se esgota apenas nesta conversa. Gostaria de acreditar que vai ser a primeira de uma série de conversas, onde nós possamos vir a tratar de outros aspectos da legislação. Gostaria de agradecer mais uma vez as luzes que a Beatriz Policy trouxe, do ponto de vista jurídico-legal. Muito obrigado, satisfação conhecê-la, satisfação ouvi-la. Ao Alan também, do ponto de vista da tecnologia de informação, explicou sem complicar demais, porque a gente que trabalha com raciocínio abstrato, escutar esse povo que fala de forma concreta é um inferno às vezes, entendeu? Tudo de 0 e 1, 0 e 1, 0 e 1, às vezes é enlouquecedor. Mas explicou de uma forma brilhante, eu achei que foi bem bacana, tema proveitoso. Espero de verdade que a gente possa falar sobre isso mais vezes, né? E convidar, deixar aqui um convite permanente para que a gente, de fato, nos sentemos e voltemos aí a discutir sobre o assunto, né? E agradecer mais uma vez a presença de todos vocês. Muito obrigado em nome da Associação Comercial de Sorocaba.